sejam bem-vindos a mais uma review. Hoje venho-vos falar dois líquidos, mais dois líquidos da Feel Life. Já tenho aqui as duas caixinhas comigo. Hoje venho-vos falar destes mais dois líquidos desta marca da Feel Life, comercializados pela Spain Cigar. Hoje, os líquidos que vos vou apresentar e falar-vos acerca deles é o líquido, o Peanut e o Eggnog. Já tenho aqui os dois comigo. Vamos lá ver como é que eles se portam. Começar por falar acerca do Eggnog também. Aproveito e mostro-vos aqui a imagenzinha do Eggnog, tipo um género de um cocktail com uma espécie de fundo mais metalício. Isto, lá está, a Eggnog dos Estados Unidos principalmente, é uma bebida que se utiliza mais nestas épocas, nas épocas natalícias, daí a imagem de ser um fundo do género meio natal com copo, em forma de cocktail, com a própria bebida lá dentro. Quanto ao aroma, o líquido é completamente transparente, como conseguem reparar, não tem cor nenhuma, completamente transparente. Tem um aroma, não me é assim muito estranho, eu diria quase um aroma a uma bebida alcoólica qualquer. Só deitar aqui três gotinhas. O aroma é agradável, vamos ver como é que ele se porta ao vaporizar. Vou utilizar o Galileu a 3.7V com um ATI 901LR, uma Empire Drip Shield e uma Empire Drip Tip. Vamos ver como é que este Eggnog se porta. Tem um sabor doce, ao vaporizar consegue-se sentir um sabor doce. Ao certo, não vos consigo dizer ao quê. Talvez um repousado qualquer. Assim, eu nunca experimentei a própria bebida, o Eggnog. Sei que leva o ovo, leva mais umas coisas. Sinceramente, lá está, também não posso estar a falar, a comparar o líquido com a própria bebida em si, porque nunca experimentei a bebida, mas pelo menos a ovo não me está a sentir assim, não estou a sentir assim muito bem esse sabor, sinto sim um sabor doce, não dá para decifrar ao certo o que será, mas vou continuar a vaporizar a ver se chego lá. Definitivamente isto tem um sabor assim, um bocado estranho, não é mau, claro, de 0 a 10, de décima votação dá bem para aí 5, não é um líquido mau, já experimentei líquidos maus, acreditem, certeza que vai haver, muita gente vai gostar, ou conhece a bebida e gosta da bebida e o sabor se calhar até é idêntico, eu sinceramente não vos posso estar a dizer se o sabor é ou não idêntico, porque nunca experimentei a própria bebida, dá-me sim a sensação de ser uma bebida doce, o líquido pelo menos é doce. Não sei, isto talvez parece um tragozinho mel, talvez leite, algo por aí. Estranho, sabor estranho. Não é mau de todo, pelo menos para mim não é mau, claro. Para muita gente até pode ser horrível, para mim não é mau. Para Daily Vape não funciona, porque o toque doce que este líquido tem vai-se começar a tornar enjoativo, muito sinceramente. É agradável se utilizar longe a longe, para Daily Vape não. Mas tem um sabor,
sabor agradável, esquisito, doce, muito, muito suave. Nada de muito forte, nem muito carregado, flavor, nem nada disso. Muito, muito suave mesmo. É vaporizada. Passar agora ao peanut. Vamos lá ver se voltar aqui, entre aspas, a comer amendoins. Já tenho aqui a garrafinha do peanut. Também passo-vos a mostrar o desenho que traz a garrafinha. Amendoim já meio descascado. Peanut, a nível de nicotina média, 11 mg. Claro que no anterior era 0 mg, não havia trofite. Aliás, sentir o aroma. Tem mesmo aroma a amendoim. Muito engraçado. Consigo sentir muito bem o aroma a amendoim. Aquela casca, quando a gente está a descascar o amendoim, tem aquele cheiro característico. Consigo sentir no próprio líquido esse aroma. Vamos ver como é que se porta a vaporizar. Já estava aqui com o botão preso. Olha, para esta review, se soubesse, tinha juntado aí o Chegue e o Henrique uma saquinha de amendoins. Estávamos aqui a comer uns amendoins, a vaporizar um líquido de amendoim, quase nem notava diferença. Sabor muito, muito parecido ao amendoim. Seco, sabor seco. Consegue-se sentir, eu acho, quase que parece que acabei de comer um amendoim porque fico com o sabor a amendoim na boca. Muito, muito engraçado mesmo. Estou aqui com o gosto de amendoim na boca. Fantástico. A partir de agora, pego nesta garrafinha do líquido de amendoim, levo comigo para o café, beber umas cervejas e a vaporizar amendoim. Escuto estar a pedir os amendoins lá no café, porque tem aqui o líquido, basicamente. É isso. Faz um sabor muito, muito parecido, se não mesmo igual, ao próprio amendoim. Sabor seco. Não me está a parecer que seja um sabor enjoativo, porque lá está, é um sabor mais seco, nada de grandes misturas. Tem um sabor característico de amendoim para quem gosta, para quem é amante dos amendoins. Tem aqui um bom líquido, basicamente vão ter, como se estivessem a comer um amendoim, ficam mesmo com o gosto a amendoim na boca. Muito engraçado mesmo. Isto inventa-se cada coisa. É, sabores a bacon, sabores a pizza, pistache, amendoim, tremoços, azeitonas, não? Quando é que aparece um líquido com sabor a tremoços ou a azeitonas? É engraçado. Muito, muito... Ui, isto agora ficou aqui uma nuvem. Muito engraçado este líquido. Muito agradável a se vaporizar. Nada enjoativo. Isto é um líquido a 11 mg, trotito, sente-se muito, muito leve. Diria que está no ponto mesmo, trotito. Não há muito mais a dizer. Acho que toda a gente já comeu amendoins, menos aqueles que será, são alérgicos, não é? O sabor está muito, muito próximo do amendoim. Mesmo ao vaporizar, parece que acabámos de comer amendoins e estamos com o gosto na boca. Um sabor seco, muito agradável ao se vaporizar, nada enjoativo. Muito bom, deve calcular a minha escolha. Vai aqui para o líquido, o Peanut da Feel Life, comercializado pela Spain Cigar, o líquido de amendoim, basicamente. Muito agradável. Muito bom.
E, mais uma vez, uma review a líquidos. Passo também já a informação. Meeting no Porto para o fim do mês. Em princípio, será no dia 5 de maio, ou seja, no início do mês de maio, primeiro sábado. Quem quiser experimentar este líquido, o Eggnog, muitos mais líquidos da Feel Life e de outras marcas que eu tenho aqui, já sabe. É só aparecer no meeting que eu vou levar todas estas garrafinhas comigo para oferecer ao pessoal que for ao meeting. Portanto, espero que tenham gostado de mais uma review, desta vez a líquidos da Feel Life comercializados pela Spend Cigar. Fiquem bem, até à próxima!